vídeo, vou mostrar tudo que eles fizeram, que cortaram os fios do som, furaram o pneu do meu som, me espancaram. Muito ele e mesmo, o pessoal dele. aqui, fazer um raio-x. Continuando. Então, aí tenho tudo gravado, sabe? Tudo que aconteceu. Aí vou procurar meus direitos de trabalhador. Isso. Porque quando bateram em mim, eu tava assim, com apenas um celular E a carteira. e a carteira no bolso. Entendeu? Depois que vieram saber que eu era dono do som e tudo mais. Primeiro bater, depois perguntaram. Bateram em mim, bateram no Batoré, bateram em todo mundo. Não acharam droga, não acharam arma, não acharam nada. Até então, Vocês foram quando eu torturados. falei quem eu era, tudo, no final, que não deixaram falar nada, só bater. Eu levei mais de 15 chutes no chão, tudo, ó. Eu acho que depois eu vou mostrar o raio-x tudo direitinho e vamos pra frente, porque isso não vai ficar à toa, não. Vai ficar impune não, queremos justiça. Justiça. A situação é essa aqui, né? A polícia veio, 5º Batalhão, rasgou o pneu, bateu em todo mundo, cortou todas as extensões, cortou tudo do gerador. Fizeram uma bagaceira, pô. Cortaram tudo. Oi? Os equipamentos do Renato. Roubaram os equipamentos do Renato? Não, cortaram. Jogaram. Meu Deus do céu. Olha o que tem aqui, se liga, o que eles fizeram aqui. Ó, tudo cortado, ó. Ó, tudo cortado. Prejuízo absurdo, galera. Corregedoria. Eu preferia prender o som de que ser jogado no chão e apanhar. Preferia. Tu é doido, bicho? Tá Gravando. Deixa aqui. E não teve jeito, não teve conversa. Não queria que ninguém desse um pio. Não perguntaram o que eu estava fazendo, Não o que tava, estava acontecendo. Estamos num local afastado a mais de 5 quilômetros de casa. Já para não perturbar, para a gente não ter... Pra gente trabalhar mais sossegado. Mas infelizmente chegou nesse ponto, né?